pessoal, sejam bem-vindos ao Triforce Cast. Eu sou o Pancada Plays. Eu sou o Rick Dias. E eu sou o Siof. E vamos lá. E nós somos o 99... Oh, quero dizer, Triforce Cast, né? Bom, galera, vamos lá. Eu sou o Pancada Plays. Eu vou falar aqui pra vocês os jogos da semana que eu joguei. E aí a galera que vai comentar também. Essa semana eu vou ser bem rápido. Eu só joguei bastante Monster Hunter Rising. Né? Tá rolando aí a demo pra você enfrentar o Magnamalo. Né? E... as lives que eu fiz na semana foi enfrentando ele, até quando eu tava em off, eu dei uma pesquisada ali um pouco nos equipamentos e no geral foi ele. Tem outros jogos que eu estava jogando, mas deixei em pausa aí, porque Monster Hunter é o hype da minha vida, né? Então vamos lá. Mano Rick, o que você tá jogando aí, mano? Olha, eu não joguei a demo do Monster Hunter agora, eu não quis, eu falei, não, tá faltando pouco tempo pra sair esse jogo, eu não vou fazer isso. E como que só tem 15 minutos pra poder derrotar aquele Magnamalo, eu falei, não vou passar esse estresse, não vou me revoltar mais ainda. Vou piorar aqui pra tomar remédio. Aí eu fiquei só jogando mesmo, só o Albert Odyssey do Sega Saturn mesmo ali, numa paz total ali. Punk, você não sabe como que o jogo é bom, hein? Aproveita, o jogo é show de bola, cara. Logo menos, vou saber. Bem, eu fiz parecido com você, Rick. Eu deletei, quando... ontem o Switch começou a baixar o Monster Hunter, a primeira coisa que eu fiz foi deletar a demo pra dar essa uma semana de pausa pra nem pensar em abrir o jogo e nem nada e aproveitar o jogo quando ele sair, né? Mas eu não joguei essa semana, não joguei Monster Hunter Rise nenhuma vez, nem a demo. A última vez que eu joguei foi com Punks quando saiu a demo. Eu joguei o quê? Diablo 3 eu joguei muito. Diablo é a franquia, minha franquia favorita sempre foi. Tomei o off dela durante um bom tempo, mas eu gosto muito da franquia, da história. Gosto muito. Então, junto com um amigo meu de infância, a gente tá jogando pra caramba Diablo. Estamos avançando bastante. Tá frenético. Tá frenético. Tamo 3 semanas direto só jogando Diablo. Dei umas pausas também e joguei um pouquinho do Bravely Default, né? Bravely Default 2. Que tá um jogo incrível, mas ele tem uma progressão mais lenta. E eu tô jogando ele em live, né? Então, acabo não conseguindo progredir tanto no jogo quanto eu gostaria. E é isso. Então eu vou começar aqui a apresentar então cada um de uma forma mais completa, né? Eu sou Pancada Plays. Eu tenho um canal no YouTube de Monster Hunter no geral, né? Eu tentei até implementar outros jogos e vou voltar a fazer outros jogos também no canal, tanto vídeos quanto lives, né? Ultimamente é só lives, mas eu sou gamer desde muito tempo, né? Já faz bastante tempo aí que eu jogo uns games e sou muito fã mesmo dos games em geral. Tem alguns aí que eu não jogo, né? Tenho que já colocar aqui que eu não curto, não sou muito fã de jogo de esporte, que nem futebol, por exemplo. Já joguei bastante, mas ultimamente não clica, né? E eu sou fanático em Monster Hunter, né? Eu jogo todos os Monster Hunters, assim, não exatamente todos, porque tem ali uns spin-off de celulares e tudo mais, que eu também não vou atrás, né? Mas na franquia principal eu sou muito, muito fanático mesmo. E é isso, eu tenho só mesmo um canal no YouTube, que tá bem grandinho ultimamente, tem 7 mil pessoas lá me acompanhando, né, vendo as lives, os vídeos, e eu conheci grande parte do pessoal graças a esse canal, até essa galerinha aqui do podcast também, né, o Mano Rick e o Mano Sioff. Então, vou passar ali a bola pro Mano Rick, pra ele se apresentar aí, pra dizer quem que ele é. Fala pra nós aí, mano. Então, Mano Pancada, eu comecei a jogar muito cedo, né? Foi ali, não muito cedo, lá por volta de 10 anos de idade. Foi muito sacrifício conseguir o primeiro videogame, porque meu pai falava que videogame estragava a televisão. E aí eu falava que eu queria ir pro Play Center e falava que não, porque Play Center não, porque os brinquedos podiam quebrar ou podia morrer. Aí ele não queria nem me levar pro Play Center, nem dar videogame. Aí eu falei, se você não me der um videogame, então... eu vou ficar brincando na rua, que era outra coisa que ele não queria. Aí pra poder me segurar em casa, ele foi lá e me deu um Dynavision 3, e daí pra frente foi vício total até hoje, né? Eu tô vou fazer 37 anos amanhã, e é só de vício, né? Desde os 10 jogando videogame assim naquela loucura. E nesse caminho, Mano Punk, de gameplay, de vida de gamer, na verdade, né? Teve franquias que passou assim na minha vida, que ela se tornou assim franquias que... foram preferidas, né, que eu comecei a gostar muito. Por exemplo, The King of Fighters, eu amava The King of Fighters com todas as forças, mas depois, quando a SNK faliu e só saiu porcaria, eu comecei a dar um down pra baixo.
Hoje em dia, minha franquia preferida é Monster Hunter, sabe? Depois que eu conheci Monster Hunter por causa do seu canal, eu comecei a jogar de tal forma que ficou frenético, entendeu? Eu respirava Monster Hunter, eu ia ligar o videogame e era só isso. Tanto que Monster Hunter World eu tenho mais de 2.500 horas em dois consoles diferentes, né? No Play 4 e no Xbox One. Então, cara, era muita loucura. E eu tenho também, eu tenho um canalzinho também no YouTube, mas o meu canal no YouTube é só besteira. Tipo, eu não posto nada para as pessoas ficarem ali seguindo. Então, eu só tenho 58 pessoas que me assistem lá, coitados deles, devem de passar raiva comigo. E eu posto mais é bug de jogo. Então, tipo, eu tô jogando alguma coisa, bugou, eu vou lá e clipo aquele negócio e coloco no YouTube. É mais pra zoeira mesmo. Mas hoje, minha franquia preferida mesmo é o Monster Hunter. Foi graças a assistir vídeo seu, que eu aprendi a jogar, e foi graças a Monster Hunter que eu conheci você e o Mano Cioff, que se não fosse isso, não teria conhecido essas pessoas maravilhosas que eu gosto pra caramba. É isso aí, mano. Fico feliz de ouvir aí esse complemento. Mas e aí, Cioff, como é que você tá no momento, mano? Então, eu comecei também com esse negócio de redes sociais, né, de fazer conteúdo para redes sociais, numa época em que, na verdade, eu já fazia umas brincadeiras na época do Orkut, eu tinha as minhas páginas lá, tudo zoeira, mas era tudo coisa bem simples mesmo, eu postava uns vídeos no Google Vídeos, mandava lá, mas eram coisas bem simples mesmo, mas nunca quis me dedicar a nada disso, né? Eu comecei a fazer conteúdo para a internet mesmo, quando uma galerinha resolveu fazer um grupo chamado Madrugeeks. E a gente chegou, fez várias coisas, mas não deu certo, morreu o projeto. Morreu e eu continuei. Eu fiz uma página no Facebook, na época estava iniciando com vídeos no Facebook. E eu comecei a streamar RPG lá. Comecei a streamar muito RPG de ação, que nem são Monster Hunter, Tolkien, essas coisas. E RPGs mesmo. Depois eu fui pro YouTube. E do YouTube eu fui pra Twitch. Agora só tô fazendo conteúdo pra Twitch. Mais nada. Bem, mais nada, né? Coisas de redes sociais normais, né? Então, assim, eu jogo RPG. RPG é a minha vida, é a coisa que eu mais gosto de jogar desde criança. Então vai ser RPG, desde RPG de japonês, desde RPG de ação americano, western RPG, né? Bacana, cara, bacana. Você falou de RPG, RPG japonês, né? Obviamente você também tá aqui, que você curte bastante também a franquia Monster Hunter, né, mano? Que Sim. Não deixa de ser um RPG, né? Bem diferente, bem mais frenético. Mas... de ação, né? Um action RPG. Exatamente. Agora eu vou falar aí, a gente vai entrar no nosso tema aqui do podcast, galera, que no caso a gente vai se apresentar, né? Não exatamente essa apresentação que a gente já acabou de fazer, porém, a gente vai falar sobre o nosso... como que a gente começou na vida gamer, né? Então eu vou começar aí falando um pouco da minha vida gamer, como é que eu comecei, né? E como que eu cheguei até onde eu tô agora, né? Mais ou menos, digamos assim. Eu comecei, acho que era em torno de 9, 10 anos de idade, né? Eu não conhecia muito videogame, tinha um vizinho que era minha prima, que comprou um Atari, né? Só que era aquela coisa, né? Como o Atari era um aparelho de luxo na época... ele era muito caro, então criança não chega perto de coisa cara, né? Como eu era criança, eu só podia ver um pouco de longe, né? Eu lembro uma vez, até deixaram eu encostar no controle, assim, já foi uma maravilha pra mim, né? Mas o Atari não foi o que clicou pra mim, assim, né? Nos videogames. O meu irmão, ele trabalhava bastante e tal, era adolescente, e ele fez uma viagem na época pro Paraguai. E de lá ele trouxe um Mega Drive, é o mesmo modelo que eu até tenho hoje aqui, o Mega Drive 1, japonês, é um modelo que eu acho muito bonito, e ele começou, ele trouxe acho que Sonic 1, e mais um jogo que tinha vários jogos vários jogos num cartucho só, que tinha Streets of Rage e tudo mais, e aí foi o primeiro console que eu joguei, né, e o Mega Drive, cara, ele me apaixonou, assim, total, assim, né, eu jogava o Sonic, eu ficava maravilhado com a velocidade do personagem, jogava o Streets of Rage, nossa, as músicas eu gravava, colocava naquelas fitas cassete antigas, né, e ficava ouvindo, né, meu, no rádio, era uma coisa, assim, muito fanática, e eu acho que depois do Mega Drive, assim, foi um, digamos que foi um caminho sem volta, né, e aí eu fui conhecendo muitos jogos,
jogo de luta, jogo de RPG também, sou bem fã de RPG. Acho que o primeiro RPG que eu joguei ali foi no Game Boy, que eu joguei o Pokémon Red ou Pokémon Blue, né? Pra quem em português Pokémon Vermelho, Pokémon Azul, né? E comecei a jogar tudo quanto é tipo de jogo, até eu chegar ali em 2004, que eu conheci a franquia que eu diria que é a franquia da minha vida, né? Que hoje em dia, muita coisa do que eu faço em relação a games gira em torno dessa franquia, que é a franquia Monster Hunter. Eu conheci o Monster Hunter 1, né? Não me clicou também o Monster Hunter 1, que era um jogo com uma dificuldade absurda. Ele é muito difícil, a mecânica é bem travada, né? Mas ele tinha uma coisa muito interessante de você poder ir caçar os monstros, fazer os equipamentos e tal. E aí eu parti, deixei ele de lado depois de um tempo jogando e tal, não cheguei a zerar o jogo. Fui pro Monster Hunter 2, aí foi que quando saiu o Monster Hunter 2 que eu falei, poxa, tenho dois dessa franquia, vou experimentar. E aí clicou de vez, né? E aí é uma franquia que eu jogo desde o Monster Hunter 2, todo Monster Hunter que sai eu tô jogando, gosto bastante, né? E eu acho que se eu for falar de franquia, obviamente, é o Monster Hunter, mas eu gosto de tudo quanto é tipo de jogo. Gosto de RPG, gosto de jogo de luta, sou mais focado, claro, em RPG de ação, que nem Monster Hunter, Tolkien, God Eater, né? São jogos que eu acho maravilhosos. E eu acho que no geral é isso, o meu console assim que eu comecei foi o Mega Drive, né? Eu tinha em torno de uns 10, 11 anos de idade, de lá pra cá não parei mais de jogar mesmo, né? Então, como é que foi a sua história, mano Rick, começando aí nos games, né? Então, foi que nem eu tinha falado, né? Eu comecei ali também com 10 anos, se não me falha a memória, e foi nesse esquema, meu pai, ele pra não me ver brincando na rua, por exemplo, ele chegou e falou, ó, vou comprar então esse maldito videogame que você tanto quer. E eu tava louco, né? Porque eu, na época, eu ia pro... Minha mãe mandava eu comprar leite, comprar pão, e eu ia na padaria comprar. Ela falava, ó, me dava dinheiro mais ou menos 8 da manhã, 8 e meia da manhã. Eu ia e no caminho tinha um fliperama. Eu parava na volta e ficava vendo lá. Então tinha Street Fighter 2, tinha acabado de sair Mortal Kombat 1. Eu ficava lá só olhando, né? Eu não gastava o troco do que ela mandava eu comprar. Eu só ficava olhando, só queria ver. Eu achava aquilo ali maravilhoso. Aí quando era 3, 4 horas da tarde, minha mãe saindo, me caçando no meio da rua, porque eu saí de casa 8 e meia da manhã. E eu tava ainda no fliperama, cara, parado. O leite acho que tinha até azedado de tanto que eu tava. Aí eu tava tudo na expectativa de ganhar um videogame assim que tinha voz. O que eu queria era escutar a voz saindo ali da televisão. Aí meu pai me viu com o Dynavision 3. Eu, puta vida, fui jogar ali, fui ver aquele... Veio com cartucho de 7.1, tinha Super Mario Bros, tinha Pac-Man. No começo eu me diverti muito, mas eu era muito cabeça dura, então eu não sabia jogar as coisas, né? Então a dificuldade me irritava um pouco na época. Tanto que eu joguei Ninja Gaiden 1, Ninja Gaiden 2, Ninja Gaiden 3, e começou a me irritar um pouco. O jogo em si na época me irritava, não sei porquê. Aí com sorte, mais ou menos quase 2 anos depois, com muito sacrifício, meu pai foi lá e me deu um Mega Drive. Aí sim, foi que nem o Punk. Aí que está mesmo, entendeu? A moça, quando eu cheguei na loja, minha mãe que foi comigo, né? Meu pai deu dinheiro e minha mãe que me levou na loja. E a moça me enganou, porque ela me veio assim, qual desses dois consoles você quer? Ela me mostrou o Super Nintendo e o Mega Drive. O Super Nintendo vinha com o Super Mario World e o Mega Drive vinha com um jogo chamado Six Pack. Vinha 6 jogos lá no cartucho. Aí, na caixa, eu olhei e vi que tinha só o Marinho lá, o gordinho correndo. Eu falei, pô, esse daqui vai vir com 6 jogos. Aí, em vez de eu prestar atenção nos jogos que vinha no cartucho, não, eu fiquei prestando atenção nos jogos que estavam na contracapa do Mega Drive. Aí vinha Mortal Kombat 3, vinha Street Fighter 2. Eu falei pra moça, tem todos esses jogos aqui no cartucho? A moça, tem todos esses. Lol. Eu falei, é esse que eu quero. Ah, quando eu cheguei em casa, cadê Mortal Kombat? Cadê Street Fighter? O ódio subiu, que vocês não fazem ideia. Mas... tudo bem, tinha o Sonic 1, que eu pirei, tinha Streets of Rage 1, com aquelas músicas do Yuzo Koshiro, que eu, nossa, naquela época, como criança, eu aumentava a televisão no último volume para poder escutar, era maravilhoso, Golden Axe, então foi aí que startou, e aí, nessa época, eu virei meio que ceguista, né, depois disso foi Sega Saturn, foi Dreamcast, e eu comprava a revista, e quando eu via alguém falando mal assim do Sega Saturn, ah, o Sega Saturn tá indo mal nas vendas, Sega Saturn, isso eu ficava com um ódio, uma raiva. Tinha vez que eu nem lia as matérias da revista que vinha falando de Nintendo 64 ou PlayStation 1. Eu só ia no que tava falando
nos consoles da Sega. E aí fui indo, fui jogando. Aí depois, no meu primeiro emprego, eu consegui comprar um PlayStation 2, com muito sacrifício também. E daí pra frente eu parei com esse negócio de ser fanboy, entendeu? Eu peguei um PlayStation 2, depois, trabalhando mais pra frente, saiu o 360, eu consegui pegar, depois Play 3. Então eu fui seguindo esse negócio de eu quero jogar. Eu não quero saber a empresa que tá por trás do console. Eu só quero jogar aquilo dali no console, porque eu nunca tive computador, né? Eu fui ter um computador depois de muito velho, em 2006, lá no primeiro emprego também. Então eu nunca fui apegado a jogar em computador nem em celular. Meu negócio é sempre console ou portátil. E foi daí que começou, e eu também sou muito fã de jogo de RPG, né? Eu sou mais fã, eu gosto de todo tipo de RPG. Mas o que me pega mais é jogo de RPG japonês. O primeiro jogo que eu joguei na vida de RPG foi grande, no Saturn. Todo em japonês, e que daí me pegou de tal forma que eu falei, meu Deus, jogo de RPG é assim? E foi indo, né? E em questão de franquia, que eu tinha falado antes, Monster Hunter hoje se tornou a franquia que eu mais gosto. Mas em questão de jogo, o jogo que eu mais gosto de todos os tempos, pra mim é o Shenmue. Quando eu coloquei Shenmue no Dreamcast a primeira vez e rodei aquilo dali, a minha cabeça explodiu, né? Eu tava acostumado com gráficos de Sega Saturn. Quando eu vi aqueles gráficos ali de Shenmue, eu falei, meu Deus, até hoje Shenmue é o jogo da minha vida. A franquia Monster Hunter é a franquia que eu mais gosto, mas o jogo da minha vida é o Shenmue, entendeu? Pra mim esse é o melhor. Pô, bacana, cara, você teve bastante Sega também na tua vida, que nem eu tive no começo, pelo menos. Bastante. E você, Seoff, você vai ser o nintendista da turma? Não. Não, eu pelo contrário, também Sega. Cara, a minha vida gamer começou quando eu tinha... Cara, eu sempre fui fascinado por coisas, controlar coisas remotamente, né? A mecanismos e coisas desse tipo, né? Eu lembro que uma vez meu tio, ele ganhou um joguinho de futebol de imã, que você colocava uns palitinhos embaixo e controlava o jogador de futebol e tentava jogar, fazer o jogador em cima do campo de futebol chutar a bola pro gol. E meu tio tinha quase a minha idade, tinha uns 5 anos a mais do que eu, ele era novo relativamente. Então ele ganhava ainda brinquedos e coisas do tipo. E eu olhava as coisas que ele ganhava e eu gostava muito, né? Eu acho que eu tinha uns 4 anos, alguma coisa assim. Eu fiquei fascinado por aquilo. E quando eu vi um videogame pela primeira vez, que aliás foi esse mesmo tio que ganhou o Atari, eu fiquei fascinado com aquilo, com asteroides, né? O cara controlando na televisão, cara. Na televisão, não era tipo numa caixinha, era na televisão, cara. Um negócio bonitão lá. E aí, um ano depois, meu pai acabou comprando também um Atari pra mim. Eu tinha 5 anos nessa época, e de 5 pra 6, próximo de 6, eu acho, não lembro direito. E eu lembro que eu joguei muito Atari. Eu tive Atari até os 13 anos de idade. Com 13 anos de idade, já tinha os fliperama da hora. O Golden Axe, por exemplo, era o meu fliperama favorito. Eu adorava o fliperama, né? E eu queria ter o Mega Drive para ter o Golden Axe em casa, né? E acabei não tendo o Mega Drive. Meu pai me deu um Master System, acho que era o que dava para comprar na época. E eu comprei o Golden Axe do Master System, que era uma bosta, mas era da hora também, eu joguei muito ele. Mesmo ele sendo meu ruim, eu me diverti bastante com ele. Eu era criança, né? Então é o que eu tenho, é o que eu vou jogar. Mas lá no Master System, né, foi que começou esse amor à SEGA, né? Obviamente, tem muitos jogos bons da SEGA. E falar nisso, Punks, o Sonic, não esqueci o Sonic. É verdade. Muitos jogos bons no Master System, jogos que eu me apaixonei pelo jogo, jogos que franquias que eu acho que fica melhor no Master System do que no Mega Drive, por exemplo. Eu gosto muito das séries do Mickey, né, no Master System. Land of Illusion é um jogaço, um jogo incrível do Master, que precisa ser jogado. Anota aí, gente, joguem. E lá eu conheci o Phantasy Star na época, né? Teve uma matéria, acho que na Super Game 2, Super Game 3, uma das primeiras revistas do Super Game, cara, que eles fizeram uma matéria toda explicando o que é RPG, né?
colocaram vários jogos e colocaram também, colocaram Ultima, Phantasy Star, colocaram vários jogos. A gente ficou muito curioso com, esses jogos e eu peguei o Phantasy Star 1, aluguei o Phantasy Star 1 pra jogar. E no começo eu não entendi nada do jogo, eu panguei bastante no jogo, mas peguei a Miau lá, putz, consegui pegar a Miau. Caramba, avancei pra caramba, fui pra outro planeta, cara, o jogo muito louco, cara. E curti, comecei a jogar bastante RPG, daí em diante foi sempre jogando RPG, traduzindo com livro, com um dicionário do lado, gigante. Eu queria muito ter um Mega Drive mesmo naquela época, né? Vocês falando aí que vocês tiveram um Mega Drive aí, meu sonho era ter um Mega. Até hoje eu tenho essa vontade de comprar um Mega, mas eu tenho um filho pequeno, né? E o Mega é um console um pouco mais delicado, tem fio, etc. Precisa ter uns controles assim, fio da hora agora, né? Da 8-bit do, né? Mas assim, eu tenho vontade de ter um Mega Drive ainda. Quem sabe ainda terei. Vamos ver aí, vamos ver. E é basicamente isso, né? Basicamente isso. Essa foi a sua vida gamer, então? Como começou, não, né? Depois teve muito mais coisas, né? Teve sim. Comprar computador, meu primeiro computador. Eu não jogava jogo de PC, eu jogava só emulador, porque eu sou console gamer, não sou PC gamer. Teve o Diablo, né? Falei que a minha franquia favorita é o Diablo, eu gosto muito da história do Diablo. Por que eu gosto do Diablo? Eu lembro que na época não tinha nenhum RPG como o Diablo. Entendeu? RPG de ação daquela forma, o Diablo 1, né? Daquela forma era incrível você explorar uma dungeon que era criada aleatoriamente. Cada vez que você jogava era uma dungeon nova. Isso eram coisas muito incríveis pra época, né? A gente, 94, se eu não me engano. Eu não tinha computador naquela época, mas jogava na casa de amigos, né? Tem muita coisa pra contar. Eu acho que se eu for contar, vai ser o podcast se off contando a vida gamer dele. Realmente Diablo foi um jogo muito... a palavra que eu quero achar não é radical, ele foi uma mudança, né, no caso, uma mudança bem radical dos jogos que tinha na época para outros jogos que teve mais pra frente, que seguiram até a mesma linha do Diablo, né? Eu falo até que o Diablo, ele é o precursor de todos esses jogos que é jogado hoje em dia, de você entrar num hall, por exemplo, o Diablo 1, o que é? É uma vila onde que você tem o ferreiro, você tem todas as coisas lá. Tem o ferreiro, tem o curandeiro, você tem as coisas. É uma vila onde que você compra equipamento, você melhora equipamento, você melhora as suas magias, né? Pega os seus livros lá, melhora a magia. E você vai pra o quê? Você entra numa dungeon pra farmar as coisas. Então assim, você tem aquela estrutura básica de quatro players entrando e fazendo as coisas. Phantasy Star Online veio disso, Monster Hunter veio disso, o Diablo, ele influenciou o mundo gamer, a Blizzard é animal nisso, né, cara? Ela influencia o mundo gamer de uma maneira... Pega, por exemplo, a MMO, né? O World of Warcraft, quantos MMOs são clones de World of Warcraft, entendeu? A Blizzard tem um poder, assim, muito grande. Mesmo a Blizzard hoje não sendo mais a Blizzard lá de antigamente, a Blizzard tem uma relevância gigantesca. As coisas que ela criou lá no passado, né, perduram. É verdade, mas não só a criação, né? A Blizzard ela purificou muita coisa. No caso do MMORPG mesmo, não foi a criadora, mas seguem o padrão dela até hoje. Sim. Muita coisa que ela que criou. Né? Muito, muito bacana. Eu ia perguntar pra vocês a franquia favorita, mas cada um já falou a sua, né? É verdade. A minha Monster Hunter, do Mano Rick, também é Monster Hunter, né? A sua franquia é Diablo, né, Seoff? A minha então, franquia favorita, né? Mas jogo assim... favorito, não sei dizer. Eu gosto de muitos jogos. Eu ia perguntar o console. Qual console assim, que vocês tiveram a experiência melhor? No meu caso, eu também já falei isso, mas eu vou falar novamente. O meu console que eu tive a melhor experiência, eu acho que foi sim o Mega Drive, que foi a primeira e foi uma experiência muito forte. Foi o que me trouxe pro mundo dos games. Eu acho que até hoje, se eu me lembrar de... Por exemplo, eu fiz umas lives há pouco tempo atrás de Sonic 1, Sonic 2, né? Não fiz o Sonic 3 ainda. Tô devendo fazer o Sonic 1 do Master, né? Que você pediu lá no meu canal da Twitch. Porém, não consegui fazer ainda, mas o Se Mega Drive... Se você trocar pro Land of Illusion, não tem problema, cara. O Land of Illusion também é um jogaço. Aí Land você vai ter que pagar... é um jogo bom. Muito bom. Sim. O Sonic tem seus problemas. Por ser o primeiro Sonic de Master System...
A própria SEGA não conseguiu lidar muito com a velocidade do Sonic, não consegue pegar moeda. É um jogo muito gostoso, mas ele tem vários probleminhas. Se você quiser trocar pro Land of Illusion, que é um dos jogos do final da geração do Master System, do Mickey, não é o Castle of Illusion, é o Land of Illusion, é uma continuação dele, né? Ele é muito bom, ele é tipo, ele tem um minimapa, tipo RPG, tipo Donkey Kong, sabe? E você anda por esse mapa e você tem que voltar em fases. Ele é meio RPG, entendeu? É muito bom aquele jogo, cara. Eu recomendo muito. Bacana. Farei, mas quando for pago novamente. No momento que foi pago foi o Sonic 1. Mas eu pago de novo depois. Acho que tem um ponto. Sim, então. Mas assim, o meu console favorito, se for falar até hoje, claro que eu não tô tirando outros controles de fora, mas o que mais me impactou na minha vida gamer foi o Mega Drive. No seu caso, qual que foi o seu, mano, Rick? O meu foi o Dreamcast, cara. O Dreamcast, Punks, foi o que me pirou assim a cabeça total, né? Até então eu curtia muito o Saturn, só que, lógico, a disposição que eu tinha de jogos pro Saturn naquela época era tudo jogo japonês, né? Quase não tinha jogo americano. Os jogos americanos eram muito jogos de esporte, e eu, como você, eu também não sou muito fã de jogo de esporte, né? Eu cheguei a jogar várias vezes o Sega Worldwide Soccer 97 no Saturn, mas falar assim que era aficionado, não. Entendeu? O meu negócio era jogar luta, eu adorava jogo de luta, tudo quanto era jogo de luta da SNK eu pegava, da Capcom pegava, então eu queria jogar isso. Os poucos jogos de luta 3D do Saturn, eu curtia, mas eles eram um tanto quanto feio. Eu tinha um amigo que ele tinha um PlayStation 1, então quando eu via, por exemplo, um Tekken 3 rodando no console dele, e depois eu olhava pra... Last Bronx, você olhava assim e falava, pô, o Last Bronx é um jogo bonito pro Saturn, mas ele é tudo quadriculado se for comparado a um Tekken 3, né? Então eu ficava meio chateado com isso, eu queria jogar um game diferente. Tomb Raider, né? Eu joguei Tomb Raider exaustão no Saturn. Só que aí parou no primeiro. Resident Evil parou no primeiro, Need for Speed parou no primeiro. E meu amigo jogando lá Need for Speed 2, Tomb Raider 2, 3, eu falei, pô, eu queria jogar esses games também. E aí quando eu peguei o Dream e vi aqueles gráficos fenomenais, o meu Dreamcast veio com o Sonic Adventure. E quando eu vi a abertura do Sonic Adventure, eu pirei. Né? Então o Dreamcast pra mim foi aquele console assim que eu mais me diverti e mais passei raiva com ele também. Porque como que ele já rodava CD alternativo, o meu console é a versão nacional. Então tinha jogos que ele lia e tinha jogos que ele não lia. Eu comprava um jogo lá, colocava lá o CD de boot, colocava ele e ele ficava lá crac, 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 fazendo aquele barulho do leitor tentando ler e não achava nada. E meu sangue subia. Aí eu ia e desligava o console e tal, tentava assim por meia hora, desligava o console. Ah, deixa ele pra lá. Aí eu tentando tal, tentava por horas e não funcionava. Aí no dia seguinte eu simplesmente ligava o jogo, funcionava, foi que delícia. Eu desligava ele e almoçar, quando eu ligava, não funcionava de novo. Então eu tive, foi uma relação de amor e ódio assim com o Dreamcast, mas ele me proporcionou, como eu disse, Shenmue, que foi o jogo que eu, né, é o jogo que eu mais gosto da minha vida, é Shenmue, adoro Shenmue. Foi por ele que eu pude jogar o Capcom vs SNK, The King of Fighters 98, 99, dali pra frente, Resident Evil, Code Veronica. Então ali que eu comecei a realmente a ver um mundo de uma forma completamente diferente. Antes eu tinha só o Saturn, eu só ficava só naqueles joguinhos ali que saía pro Saturn, né? Não tinha muito multiplataforma, e no Dreamcast não, o Dreamcast ele expandiu muito mais a minha visão. Tinha muito mais jogo de corrida, jogo de luta. Então eu pirei demais nele. PlayStation 2 veio logo em seguida, que abriu ainda mais aquele leque. Mas o Dreamcast foi o que me fez pirar mesmo. Ele é o console da minha vida, viu? E é isso, é o console que eu mais gosto. É um console maravilhoso mesmo. Eu também gosto muito do Dreamcast. Né? Não foi o estopim no meu caso, mas sou muito apaixonado por ele. Até tenho um, né? Peguei um recentemente aí. E no seu caso, Sioff, qual que é o... Você já falou um pouco dos seus consoles, então já tenho ideia do que você mais prefere, né? Mas qual que é o seu console pra favorito mesmo? Olha, o meu favorito mesmo, né? Eu claro que eu gosto de todos, cara. Eu sempre fui muito da SEGA mesmo. Eu joguei muito o Master System na época da minha infância, né? Foi até bem tarde na minha vida aí com o Master System, já tinha até PlayStation 1 e eu lá com o Master System ainda. Mas eu
curti bastante o Master, mas ele não é o meu favorito. O meu favorito, cara, foi quando teve uma reformulação no meu jeito de jogar, né? Primeiro foi com o Game Boy Advance, né? Eu comprei o Game Boy, achei meio bostinha, porque não tinha muito jogo que eu curtia, de verdade. Aí depois eu peguei o Advance. O Advance foi incrível, mas, cara, quando veio o PSP, mano, o PSP foi uma coisa monstra demais, cara. Foi um sentimento, assim, de amor com todos os jogos. Cara, ter aquilo pequenininho, na palma da mão, colocar no bolso, colocar música, tantas coisas que você podia fazer. Cara, eu assisti Lost no meu PSP, né? Eu joguei muitos jogos legais, muitas franquias da hora. Teve franquias, cara, que aconteceu coisas absurdas. Por exemplo, Patapom. Eu lembro que eu falando, ai, Patapom, que jogo estranho, cara. Bizarro esse povo jogando isso aí, cara. Povo nonsense. Aí eu peguei um belo dia, peguei o Patapom. Na época eu ainda namorava com a minha esposa, né? E ela vinha só no final de semana pra minha casa. E ela chegou, ela dormiu e eu jogando Patapom, né? E eu assim, caramba, esse jogo é frenético, cara. Tipo, era 7, ela acordou 7 da manhã, ela assim, meu Deus, você ainda tá jogando isso aí? Eu tô jogando, não consigo parar. Esse jogo é incrível, cara. Então teve várias franquias animais, eu joguei demais. Muitos jogos, muitos RPGs, emuladores, voltei a jogar até Game Boy Advance no próprio PSP, Super NES, Mega Drive. Nossa, tantos jogos de Mega Drive que eu queria ter zerado. Na época eu não tive Mega Drive, eu zerei no PSP. Então o PSP, cara, ele foi, ele é ainda. Eu acho que vai ser difícil qualquer console superar isso. A melhor experiência que eu pude ter tido com um videogame, cara. E portátil. Bacana, mano. O PSP, se eu for falar também, é meio injusto, porque tem muito Monster Hunter pra ele, né? É, os Monster Hunter, na verdade, ficou famoso lá. Eu nem sabia que Monster Hunter existia no PlayStation 2. É, exatamente. O boom, pelo menos aqui no Brasil, né? Ele foi no PSP mesmo. Teve, sim, encontros e tudo mais. Acho que foi, no, né? Foi com Freedom United, né? Que foi o boom do PSP, né? Do Monster Hunter no Brasil, né? Foi, exatamente. Galera, alguns jogavam Freedom United, outros jogavam Second G, que é a versão do Freedom United, só que japonesa, né? Mas foi aí mesmo que foi o boom mesmo, né? Como o pessoal conhecia, um apresentava pro outro, mano, quero jogar também. Um princípio, nossa, e por aí vai. Né? Depois eles lançaram também o Portable Third, aí ferrou de vez. Sim. Foi muito, muito bom. Mas assim, a gente falou bastante sobre os games antigos, sobre o que a gente curte, né? A galera aqui acho que já deve estar percebendo que a gente tem uma idade próxima, né? A gente aqui do podcast. E só que a gente continua jogando, né? E a gente não tem... Mesmo porque um prefere o PSP, outro prefere o Dreamcast, outro prefere o Mega Drive, a gente não é preso só nesses consoles. A gente gosta de todas as plataformas aí, né? O que veio é pra gente jogar, pelo que eu conheço da galera aqui, é assim, não é? Com certeza. Não paro, cara. É, como o Mano Rick mesmo falou antes, né? A gente gosta de jogar, a gente não gosta exatamente de jogar numa plataforma específica. E atualmente tá saindo muito jogo bom, né? Nossa, eu tenho que dizer da Capcom, várias outras empresas também, Square tá fazendo muito jogo bacana, você mesmo tá jogando, né, Seoff? Qual? RPG. A Square Enix, que era a antiga Squaresoft, né? Sim. Tá fazendo uns RPG bacana pra caramba. A gente já conversou bastante, né, sobre RPGs, que pode vir aí num episódio futuro. Mas, no momento, dos lançamentos que a gente tem aí pro Switch, PS4... não, talvez eu não fale PlayStation 5, que a gente não tem, mas o Soft tem o Series S, né? Eu tenho o Series S. Isso, da nova geração tem o Series S e acho que eu vou ficar só nele, cara. O que tá rolando na nova geração, Series S, mas... Beleza, da geração anterior a gente tem aí o PS4, o Switch, que a gente tem aqui tudo, né? Switch também. Vamos falar aqui sobre o hype que a gente tá no momento pro que vai sair. Eu acho que o meu hype já deve estar bem óbvio, né? Porque como eu sou muito fã da franquia Monster Hunter, o meu hype principal tá sendo Monster Hunter Rising, que vai sair aí, né? Eu tô muito empolgado por ele. Não consegui fazer que nem vocês fizeram, de não jogar a demo.
Porque eu gosto de jogar com todas as armas. Então eu tô testando as armas, porque tem movimento novo, tem mecânica nova no jogo. Então eu tô num hype monstruoso. O jogo ele vai sair a partir do dia de gravação desse podcast. Ele tá há 6 dias pro lançamento. Sim. A gente vai estar decorrendo mais a fundo aí, mas no momento vamos só bater um papinho, falar do nosso hype, né? O meu hype é o Monster Hunter. Qual que é o seu hype, mano Rick? O meu, até então, era o Resident Evil 8. Por causa daquela tal de Madame alguma coisa lá, que eu esqueci o nome dela. Quando eu vi aquela mulher, eu falei, meu pai eterno, esse jogo vai ser bom. Só que quando anunciaram o Monster Hunter Rise, e aí veio com aquela temática japonesa, que é a temática que é uma temática japonesa, e eu vi que agora vai ter uma dublagem mesmo. Nossos Hunters, eles vão falar no meio da caçada, não vai ser somente gruído, né? Que eles antigamente só fazia gruído, parecia que tava se machucando, ou quando tava pulando, agora não, eles conversam, né? Ó, tô atacando, fala o nome de um golpe, por exemplo. E a história, pelo visto, vai ser interessante, a pegada daquele, como se fosse uma onda, né, que vai vir de 3 ou de 5 e 5 monstros, um pra cima do outro. Isso me fez um hype subir tão, tão alto assim, que eu não tô olhando pra mais nada, cara. É o Rampage. É o Rampage, isso mesmo. Ou Awakening, dependendo do jogo que você jogou. É isso mesmo. E esse é o que tá me deixando assim mais frenético, né? Tanto que eu peguei ele na pré-compra. Não quis nem saber. Eu falei assim, vou pegar o jogo na pré-compra. Eu tô pouco me lixando agora pra Resident Evil 8, pra esse novo jogo que o pessoal tá falando aí, que é o Elden Ring, e aí que vai ser feito pelo Hidetaka Miyazaki, com aquele tiozinho lá que fez o Guerra dos Tronos e tal. Cara, eu não tô vendo mais nada. Pra mim agora é só o Monster Hunter Rise, sabe? Não tem mais nada. É só ele, nessa pegada. E no seu caso, Siof, qual que é o seu hype do momento? Bem, o meu hype do momento é o Rise, que tá há 6 dias do lançamento, né? Mas eu acho que o meu hype da vida foi o que eu tava falando agora com vocês, né, cara? Meu hype da vida é o Final Fantasy VII, a recriação do universo do Final Fantasy VII. Eu acho que, primeiro que o Final Fantasy VII sempre teve uma história muito boa, né? Mas pegar aquilo, porque uma coisa que eu sempre falo, que o Final Fantasy VII tem um final infeliz, né? O Final Fantasy VII tem um final infeliz, né? Considerando Advent Children e tudo mais. E eu gostaria que a Square Enix apresentasse alguma coisa pra mostrar um outro final, né? Uma outra coisa em que não seja, tipo, a erradicação da raça humana na Terra, né? E eu acho que, assim, o caminho que ela tá tomando é um caminho que vai durar aí uns 15, se pá, uns 20 anos de novas franquias sendo lançadas, né? De novos capítulos sendo lançados dessa novela que vai ser o Final Fantasy VII Remake. Que eu tô num hype gigante. Eu acho que eu vou morrer. Eu só espero que o mundo não acabe, né? Que a nossa vida não se erradique, né? Antes da Square Enix fazer isso aí, cara. Só isso que eu espero. Mas o hype do momento é o Monster Hunter Rise, que tá 6 dias do lançamento, então... É, verdade. É, o Final Fantasy VII, a gente já teve aí um gostinho, né, digamos assim, do update que vai sair, né, pra quem tem aí a versão física, né, e pra quem tem PlayStation 5, vai sair lá o remake... Da Yuffie, né? Vai sair um update DLC aí da Yuffie. É, vai ser mais um pouquinho. Primeiro que não é uma DLC. Ele é a versão de PlayStation 5, é assim. Entendeu? Você não vai conseguir comprar essa DLC. Quando você comprar a versão de PlayStation 5, você tem que comprar a versão de PlayStation 5 pra ter essa parte da Yuffie. E não é só isso que vão colocar mais. Eles vão colocar cenas, coisas a mais também na história do jogo. Entendeu? Vai ter boss novo, vai ter novas cenas, um novo capítulo lá aparece. Eu não entendi direito, mas mostra tipo um boss que era do Digi of Cerberus. Ele mostra no trailer esse... Então assim, vai ter novas coisas também na main story e vai ter novas coisas também dessa história da Yuffie, né? Eu vou ter que segurar meu hype pra não pegar um PlayStation 5 no lançamento desse Final Fantasy VII Remake, né? E quem tem a versão original vai ganhar free update, né? Só o da Plus que não vai ser free update. Ele vai ser a versão de PlayStation 4 sem nenhum update.
Estão já fazendo propaganda aqui. Não, mas foi. Lembra? O problema é a gente saber se o senhor Nomura não vai demorar 60 anos pra lançar a parte 2, né? Porque ele gosta de fazer isso. Olha o Kingdom Hearts 3 aí, que demorou quase 10 anos. Não, peraí, o Kingdom Hearts tem um monte de jogos contando várias partes da história, né, cara? E é uma loucura isso. O Kingdom Hearts é um jogo que eu desisti de querer jogar, né? Eu conheci o Kingdom Hearts já quando já existia 1, 2, já existia um monte de jogo já do Kingdom Hearts. Eu fui jogar de verdade um Kingdom Hearts, que foi o Birth by Sleep do PSP, e achei animal. Birth by Sleep? É Birth by Sleep mesmo, né? Falei certo. É ele mesmo. Achei animal o jogo, achei da hora, né? E eu fiquei com muita vontade de jogar o resto, mas eu acabei desistindo e preferi olhar no YouTube a história. E a história é muito complexa, eu precisei ver vários vídeos pra ter um vislumbre do que é o Kingdom Hearts. E eu já fico assim, né? Ele vai fazer a mesma coisa que o Final Fantasy VII Remake. Espero que eu consiga jogar tudo, né? Que eu consiga acompanhar a história. Eu só espero isso. Tem muita coisa, né? Também. Tem o lançamento desse update, né? Que vai ser free update pra quem já tem. Falaram sobre os novos jogos de celular também, que falaram tipo a franquia praticamente toda ali da saga do Final Fantasy VII, né? Tá toda no celular também. Então a galera tá realmente numa empolgação bem monstruosa aí. No meio do final do ano passado, 2020, né? Teve uma entrevista com um dos diretores, né? Eu acho que é o Kitase, não tenho certeza quem é o diretor. Ele falou que o Final Fantasy VII não vai seguir por esse caminho de realidades paralelas, viagem do tempo, nem nada. Porém, a comunidade não para de achar indícios de várias coisas, né? Tudo bem, tudo teoria, mas a gente conhecendo Nomura e conhecendo o que ele faz, a gente sabe que vai ter essas teorias, muitas delas vão ser verdades, outras vão ser tudo mentira, né? O que pegou pra mim foi quando eles lançaram agora esse de celular e o cara falou assim: olha, vocês querem o Final Fantasy exatamente como era antigamente? Ó, vai estar aqui, ó. Foi basicamente esse o recado que eles deram lançando esse de celular, né? Você quer a mesma história, sem mudanças? Eles falaram basicamente isso na propaganda desse jogo, né? Sem mudanças? É esse aqui. Então, espere realmente mudanças, né, na história, né? Espere que é uma história nova. Então, aquela entrevista já caiu por terra nesse lançamento. Então, assim, a esperança, o que esperar dessa franquia é só surpresa, cara. É só surpresa, e aproveitar e jogar todos os jogos aí, se você puder, claro, né? Não dá pra também fazer milagre, né? Caso não tenha o console, né? Tá muito caro o Brasil, né? É até por isso que eu falei aquela hora: poxa, tô com o Series S aqui, eu acho que eu vou ficar só com ele. Porque tá muito caro os jogos no Brasil, tem o Game Pass e tudo mais. Eu acho que eu vou ficar só nele. Mas eu sou muito fã de Final Fantasy, não sei se eu vou aguentar. Então, realmente, o Final Fantasy VII tem bastante coisa pra vir, né? Mas como ele vai demorar um tempo ainda, vamos falar um pouco aí sobre o Monster Hunter Rise, né? Quero ver o que vocês estão esperando pelo Monster Hunter Rise também. Vamos decorrer um pouquinho aqui do que cada um tá querendo aí do Monster Hunter Rise. Vamos bater um papo agora aqui, vai. Vocês jogaram a demo, né? O que vocês acharam do Magnamalo? Ou dos outros, né? Ou dos outros monstros também. Eu no caso, né? Igual o Manu Cioff, eu não joguei essa última não quis jogar. Eu joguei. Eu joguei uma vez sozinho e tomei pau. Aí. Só joguei uma vez. Aí depois o Punks fez uma live. Isso. E eu entrei lá, invadi a live, eu ia fazer um outro gameplay. Já tava marcado já um gameplay com uma galera. Então eu não consegui ficar muito tempo com o Punks. Mas eu joguei acho que umas duas rodadas lá, a gente tomou pau também. E não joguei mais. O Magnamalo, né? Isso, mas a primeira você chegou a jogar, mano, Rick? Eu joguei certinho, bonitinho, e eu curti pra caramba, porque ele tem a mesma mecânica do Monster Hunter World, né? Ele não é
aquele jogo cravado que nem era os antigos, né? Do Ultimate Generation pra baixo. Generation Ultimate, na verdade. Ele não era travado, né? Então ele tem aquele esquema de ser um pouco mais solto. Você vê que o personagem, ele consegue se movimentar de uma forma melhor. Agora tem esse esquema de eles colocaram agora o doguinho, agora pra ficar mais fácil pra gente poder se locomover até o nosso objetivo. Então, isso daí que me surpreendeu. E o que me surpreendeu mais ainda, meus amigos, foi ver o que o Switch consegue fazer. Nossa. Até então, né, eles mostraram ali, por exemplo, quando saiu o Monster Hunter Generation Ultimate, eu olhei e falei, beleza, é um jogo bonito, é aquilo que eu já tenho no Double Cross, ok, mas o Switch só faz isso, né? E quando eles apresentaram o Monster Hunter Rise, eu olhei e falei, tá, mas isso é pro Switch? Isso roda sério no Switch, entendeu? Eu fiquei completamente embasbacado, sabe? Assim, e besta quando eu vi um negócio desse. Eu falei, cara, isso não pode ser Switch. E quando a demo saiu, eu comecei a jogar e falei, cara, isso é no Switch. Meu Deus, isso aqui é um absurdo, sabe? O que a Capcom conseguiu fazer? Porque a Capcom, não é de hoje que a Capcom consegue fazer milagre, entendeu? Vide o Resident Evil 2 lá atrás pro Nintendo 64. Então, olha o que ela tá fazendo no Switch, né? E muitos estavam falando, ah, mas esse jogo vai rodar só no Switch Pro, Switch Pro, Switch Pro. E eu fiquei chateado, falei, pô, eu tenho um Switch aqui. É sério que vão fazer isso só para um Switch Pro, que nem fizeram, por exemplo, o Xenoblade pro New 3DS? Eu acho que esse erro a Nintendo não comete mais, cara. Tomara, cara. Eu acho que esse erro, eu acho que ela, não tô falando de fazer um Switch Pro, mas de fazer jogo exclusivo. Eu acho que o que vai acontecer é que o próprio Switch, ele já tem um sistema de resolução dinâmica. Quando ele precisa, ele diminui a resolução, ele faz um monte de coisa, cara, que você às vezes nem percebe, que tá explodindo um monte de coisa na tua tela, e você não percebe que a resolução caiu pra 240p, entendeu? Mas acontece isso no Switch constantemente. O pessoal que faz análise, ó, caiu pra 240p, né, pros chatos de plantão, né, porque eu não tô nem aí jogando, por exemplo, o próprio Xenoblade que você citou. Xenoblade Chronicles 2 falam, cai toda hora pra 240p. Cara, quando cai pra 240p, eu nem percebo que tá explodindo tanta coisa na minha tela que não pego. Eu acho que o que vai acontecer com o novo Switch é que essas coisas vão reduzir. Cada vez mais conseguir deixar uma resolução maior, entendeu? Para um jogo que ficava antes tendo essa resolução variada, entendeu? Isso vai acontecer no Rise, né? O Rise, essa segunda demo que você disse que não jogou, né? Você nem abriu essa segunda demo. Ela tá muito mais lisa do que a outra demo. E eu acho que meu filho tá gritando aqui, eu tô me desconcentrando. Vocês estão escutando ele gritar? Escutei de fundo aí. Ele começou a gritar muito e eu comecei a ficar, meu Deus. Então assim, o Monster Hunter Rise, você já percebe que ele já tá muito melhor nessa segunda demo, né? O mais parecido com o jogo final, vai ficar muito bom, né? Você percebe que vai ficar muito bom o jogo final por essa segunda demo, né? Mas eu acredito que num Switch Pro, por exemplo, ele vai rodar as coisas com uma resolução maior, sem queda de frames em nenhum momento, apesar que eu não percebi no Magnamalo nenhuma queda de frames abaixo de 30. Mas, por exemplo, digamos que ele consiga rodar a 60, entendeu? Eu acho que a Nintendo, ela vai por esse caminho. Ela não vai por um caminho de fazer um jogo que não rode no Switch anterior, né? Até porque ele vendeu já 70 milhões de unidades, né? E com certeza. E você não vai poder, tipo, ó, cara, ignora essa galera aqui e agora só faz pra ali. Você não vai vender... Mas uma coisa... Fala. Pode concluir. Não, você não vai vender o jogo que nem aconteceu com o Xenoblade Chronicles 3D, né? Que ele simplesmente ele não vendeu, porque as pessoas não tinham 3DS, só tinham o 3DS antigo, não tinha o New. Mas sobre essa evolução, eu reparei sim na demo 1 e 2, né? No caso, ele tá bem mais liso, mas principalmente eu reparei nos trailers. Desde o primeiro trailer, cada trailer novo que a Capcom solta, você percebe uma melhoria no gráfico. Uma transparência, um detalhe melhor. Um lugar que tinha mais serrilhados agora tá mais liso, tá mais perfeito. E nessa segunda demo, realmente, eu fiquei impressionado. Eu fiz uma caçada esses dias, né, contra o Magnamalo. E tava jogando eu e o Kirakimen, né, do canal Kirakimen. E mais um outro amigo de live, que é o Mano Hayato.
né? E, mano, a gente bateu tanto no bicho uma hora, e a Hunting Horn, ela tem um golpe que ela gira o hammer pra todo quanto é lado, com vários efeitos na tela. Eu fiquei impressionado, porque foi nós dois batendo a cabeça, os dois de Hunting Horn, eu e o Mano Kiraki, e a gente soltou os especial tudo junto, eu vi tanto sprite na tela, e não... Você, que nem você falou, você não percebe resolução baixando, e o jogo tava maravilhosamente lindo ainda. Então é uma coisa que eles fazem muito bem mesmo, essa parada de resolução dinâmica. Sem contar que uma coisa que a gente tinha conversado há um tempo atrás, eu conversei com o Mano Sioff, né? Que agora eles estão utilizando uma nova engine, né? Que essa engine ela é muito superior à engine anterior. Que ela era mais pesada, né? Ela rodava bem, mais ou menos ali. Ela podia rodar melhor, claro. Mas pela engine ela rodava bem nas plataformas que ela rodou, né? Sim, agora é re-engine, né? Do... Exato. Então, assim, tá animal, eles conseguiram portar. Eu até fiquei assim comendo, poxa, é uma outra engine, será que vai ser o mesmo gameplay? Será que não vai ser um novo gameplay, etc? A única coisa que eu notei de diferença é que o tempo entre cada espadada tá um pouco mais rápido, né? O jogo, a movimentação tá mais rápido, tá tudo mais frenético. Mas assim, o gameplay é o mesmo. Você sente, você tá jogando, vai, tipo, Dual Blade, que é a minha arma favorita. Se tá jogando de Dual Blade, você sente que tá jogando de Dual Blade parecido com o Dual World, entendeu? Tem as mecânicas da Wirebug, né? Mas até assim, até aí o resto do gameplay tá igual. É isso, é verdade. A movimentação tá completamente igual. Lógico, eles implementaram algumas coisas a mais ali, tanto que tem uma... A parte do Red Bang mesmo que eles colocaram, que dá pra agora a gente pular em cima do bicho, controlar ele ali, deixar ele dar umas cabeçadas na parede, ou até controlar o outro bicho pra atacar o que a gente tá caçando. E essa daí é uma forma muito mais inteligente do que o que nós tínhamos, que eles tinham colocado ali a Claw no Monster Hunter World, que dependendo de como você faz ali, fica meio apelativo, entendeu? A Claw meio no World, ela deixa um joguinho um pouquinho mais fácil, dependendo de como você estiver jogando. Eu gosto pra caramba da garrinha. Não, ela é muito louca. Mas da forma como... Se pegar um grupo ali que tá bem sincronizado, cara, o povo ali só vai socando a cara do bicho na parede ali e eles derrotam ele bem rápido, né? Dá pra você até se esquivar de algumas coisas ali usando a Claw. E pelo visto, agora, com o Monster Hunter World ali, com o Rise, isso não vai rolar. Eu tô achando que eles deram uma... Não deram não, cara. Eu acho que vai ficar bem absurdo. Atacar a monstro na parede ainda existe. Você pode atacar várias vezes na parede ainda por cima. Segundo, você pode ir atrás de um outro monstro e cavalgar com ele, e ir até o outro monstro e bater com ele. Por exemplo, pegar a Hatchan e dar rabada no... Pegar o Rathalos... Não, é a Hatchan que tá lá. Você pega a Hatchan e vai lá e vai no Magnamalo e mete poison no Magnamalo, entendeu? Então, assim, tem muitas mecânicas novas ali que eu acho que o jogar o monstro na parede pra cair no chão e bater nele no chão vai ser pouco, cara. Vai ser algo pequeno. Bom, uma das mecânicas que eles tiraram do World, agora não tem no Rise, que tinha na Clutch Claw, era de você grudar em certas partes do monstro pra você poder enfraquecer, que aí você podia dar mais dano nessa parte. É uma mecânica que eu não era muito fã, porque vou dar um exemplo aqui de um monstro que acho que o pessoal que me acompanha sabe que eu não gosto muito dele, que é o Furious Rajang. O Furious Rajang, ele é um monstro muito agressivo, tipo, extremamente agressivo. Ele mal termina de dar um golpe muito forte, ele já tá pronto pra dar outro golpe, então às vezes você não tem nenhuma abertura pra você conseguir bater nele. E ele é um monstro que ele é muito duro. No caso, os braços dele são vermelhos, assim, quando ele fica nervoso, ele fica muito duro, você não consegue bater direito. Então, pra você conseguir bater, você tem que enfraquecer. Como o 1313 fala. demais. Bicho duro. E, cara, eu já passei muita frustração você não conseguindo enfraquecer certa parte do monstro, porque ele não para quieto. E às vezes, se você enfraquecer, você morria, de certa forma, combado, porque ele te dava um golpe, te pegava no chão, levantando, já te dava outro e te matava, sabe? Então é uma coisa que eu era muito frustrado com essa mecânica de enfraquecer as partes. Eu gostava muito mais antes que você, se você focasse nas partes específicas, aquela parte específica, ela é mais fraca pro seu golpe. Não que você tenha que ir lá e enfraquecer a parte, sabe? Eu não curtia muito essa mecânica.
E agora aparentemente eles tiraram isso no Rise, porque eu não vi ninguém utilizando ainda. Eu acredito que não tem essa mecânica, né? E estão utilizando o Wirebug de forma diferente, né? É. Que eu tô gostando. Eles meio que voltaram com o esquema antigo mesmo do próprio Monster Hunter. A gente até consegue perceber mesmo na hora que a gente dá o golpe no monstro, né? Com uma arma afiada. No Monster Hunter World a gente desce a espadada no bicho, não sai sangue. E no Monster Hunter Rise a gente vê que sai sangue agora. Voltou como se fosse antigamente. Então eu tô vendo ali, pela pegada, que eles deram uma mudada mesmo, meio que trazendo ali o que era antigo, mas com uma roupagem moderna, né? É verdade, tem muito golpe ali que você utiliza que lembra os especiais, né? No caso, as artes, Hunter Arts, que você tem no Monster Hunter Generations Ultimate, né? Eu não sei se você tá sabendo, Rick, mas o Wirebug vai ter... A gente tem lá um combo de skills lá, né? Que a gente jogou na demo, né? Mas parece isso. Que você vai ter vai conseguir selecionar qual skill você vai utilizar. Por exemplo, a skill que eu utilizei com a Dual Blade lá, que vai lá e coloca uma aplicação de teia no inimigo, ela não é fixa, não é tipo, vou sempre ter aquela skill. Eu vou conseguir colocar uma outra skill. Entendeu? Ah, então... vai funcionar então mais ou menos quase igual o Generation de Ultimate. Isso. Vai ter um. A gente só teve uma skill na demo, mas vai ter outras skills no jogo original, né? No jogo full, né? É, você consegue ver muita. Nos vídeos mesmo que eles soltam, às vezes até uns vídeos curtinhos que a Capcom tá soltando no Twitter. Até recomendo o pessoal que tá querendo acompanhar Monster Hunter, se tiver o Twitter ali, né? Já segue ali o próprio canal da Capcom mesmo. E eles soltam muito dos especiais, soltando o especial que a gente não vê na demo. Vários. Verdade. Verdade. É, porque assim, também, o Monster Hunter World, eles meio que tiraram as Hunter Arts, mas eles introduziram ali os mantos, né? Que querendo ou não, algumas coisas ali até lembram um pouco as Hunter Arts, né? É, eu não sei, posso estar falando besteira, mas eu acho que remete muito ao novo mundo. E eu acho que essa vila aí que o povo que a gente vai jogar no Rise, ela não se encontra no novo mundo. Eu acho que ela se encontra ainda no antigo mundo, porque se a gente for parar pra ver, tem mapas que... Tem um mapa, se não me falha a memória, que ele vem do Monster Hunter Portable Third Trio e o 3 Ultimate. Que é aquele o mapa mais cheio de água, mais alagado. Entendeu? E ele é do próprio Monster Hunter 3. Só que tem um diferencial, que eu até queria falar com vocês. Tem um templo nesse mapa, e quando a gente jogou nesses três jogos antigos aí a tríade do Monster Hunter 3, não tem. Já chegaram a ver no trailer, quando mostra esse mapa aí do o mapa aquático lá, e tem até um templo, parece um templo Inca, que o Hunter meio que faz. Então, entendeu? Eles vão ter que explicar muita coisa, porque isso daí é uma novidade. Então eu acredito que o jogo ele permanece no velho mundo, né? Então por isso que estão utilizando essa nova pegada aí dessas artes aí que você pode acabar escolhendo e tal. Mas eu acho que o manto não vão colocar não, hein? Porque o manto eu acho que veio do novo mundo, cara. É verdade. As áreas que a gente tá vendo, a maioria das áreas já foi confirmada, né? Essa que você comentou aí, a Flooded Forest, que ela veio na terceira geração. Na minha opinião, dos meus mapas favoritos de Monster Hunter. Né? E finalmente vamos poder subir naquela torre gigante, naquele triângulo. Então... Né? Então finalmente a gente tinha que subir ali e sem ter load nenhum, porque o mapa agora é contínuo, né? É. Esse é muito legal. Eu peguei algumas vezes, eu entrei lá naquele mapa lá que tá liberado pra gente. É, subi no ponto mais alto, fiquei tentando subir nos lugares, descobrindo os lugares. A gente só anda nos mesmos lugares, né, cara? Normalmente vamos matar um monstro, mas, cara, tem uns lugares muito legais, cara. Tem um ninho lá em cima, no meio do mapa. Tem mais pra cima, tem umas casinhas. Nossa, é muito louco, cara. O jogo tá muito grande. Assim, aquele mapa parece ser pequeno, ele não é, cara. Ele tem muitos, muitos espaços. Pode ser que a gente descubra mais ainda quando o jogo vier full. Porque você sabe, né, que às vezes o mapa desbloqueia partes conforme você vai jogando, né, dependendo da história do jogo. Olhando pro Monster Hunter World, né. Então, tem muita coisa pra se descobrir ainda. Tem. E o que vocês acham dessa nova mecânica dos passarinhos, os sapinhos a gente já tinha no Monster Hunter World, mas os passarinhos que te dão estamina, te dão mais defesa, te dão mais HP,
Eu acho que isso aí é novidade no Rise, né? Não teve em outros Monster Hunters. Porque antes a gente usava lá uma Max Potion, pronto, tá com a vida cheia. Ela enchia até além, né, do que tem. Eu não sei se eles vão manter as skills ainda também dessa forma, já que eles colocaram esses bichinhos na tela, mas o que vocês acharam disso? Ah. Poxa, vai lá que eu também tenho uma coisa pra falar. Vai lá, manda bala. Ah, eu gostei dos pets, você tá falando dos bichinhos que a gente pega no chão, que tipo dá anti-poison, te dá cura, essas coisas, né? É, não, que você passa, e você passa, ele já te acompanha, ele já vai direto pro seu Hunter e você ganha um pouquinho mais de estamina, você ganha um pouquinho mais de defesa. Ah, tá, eu pensei que sabe, porque são dois tipos de bichinho, né? São aqueles insetos que você pega, que vai te dando mais defense, mais vida, vai te dar várias coisas, tem um limite pra você receber, mas você... E tem os outros bichinhos que você pega de mapa, por exemplo, bichinho aranha que você pega pra poder colocar e é uma trap, entendeu? Tem ela, tem um outro que coloca tipo uns espinhos no chão, entendeu? Tem um sapo. É, tem vários bichinhos que você utiliza pra poder fazer efeitos, né? Mas em específico esses bichinhos que te dão estamina, HP... E defesa, porque antes isso daí era uma coisa que você chegou no acampamento, você só usa ali um Eldon Steak, sabe? Já enche a sua estamina. Você acha que ficou bacana isso de você ter que andar pela tela pegando cada bichinho pra você poder ir aumentando um pouco sua vida, sua estamina? É, porque assim, o que eu vi, o que eu olhei ali é que pegar o steak, comer o steak e aumentar a estamina... Ainda vai continuar funcionando. O que acontece é que você ainda pode ir além disso, entendeu? Pegando no mapa. Então, assim, eu acho que sempre uma evolução, né? O jogo tá evoluindo sempre mais. Como eu falei agora há pouco, Monster Hunter Rise é uma evolução do Monster Hunter World. Tem tudo no Monster Hunter World um pouco mais. Vai ficar mais divertido ainda. E eu acredito que daqui a 4, 5 anos, quando a Capcom fizer, vai fazer um outro Monster Hunter. Vai pegar tudo que é de bom do Monster Hunter Rise e vai melhorar e fazer um jogo mais foda ainda, entendeu? Mais parrudo. Só em relação aos steaks, eles enchem a estamina que você tem que já foi esvaziada. Eles não enchem além. Os bichinhos, eles enchem além disso. Entendeu? Essa é a diferença. Eu vejo essa nova mecânica mais como um auxílio para quem está começando agora, ou para quem iniciou na franquia pelo Monster Hunter World. Porque, ó, se a gente for pegar, a gente já tem um histórico maior, já mais antigo aí no Monster Hunter, na franquia em si, pô, nós começamos ali no Freedom Knight, por exemplo, a gente não tinha nenhuma observação visual ali para explicar para a gente que naquele canto a gente consegue pegar uma erva. Né? A gente matava um bicho e ficava na frente dele assim, a gente não sabia que tinha que carvar o bicho. A gente tinha que fazer isso tudo assim. Os caras explicavam, lógico, no tutorial dentro do jogo, mas não tinha nada visível, né? Só a partir do Portable Third e no Trick eles foram mostrando. Já no World, se a gente for pegar pra ver, tá tudo mais explicado, né? A gente não precisa mais agachar e segurar o botão pra ficar pegando ali ou ficar apertando o botão pra pegar os itens no chão. No Rise, no Road não, a gente segura o botão, o Hunter já agacha, já começa a pegar ali o que ele precisa. E no Rise, pelo que eu tô vendo, seria uma mecânica mais para ajudar também quem tá querendo começar agora, porque você além disso também, né, pra crescer, pra ajuda, também tá te obrigando, entre aspas, a explorar o mapa, porque ela tá te dando a opção de você agora utilizar o inseto para você subir em montanhas, subir em telhado de casa... fazer o caramba 4 ali, então ela coloca um passarinho lá em cima que vai aumentar 10 de defesa pra você. Você já, pô, isso dali é constante, que dali não é um 10 de defesa que vai aumentar e depois com o tempo ele vai diminuir. Ele não, vai ficar aquele 10 de defesa constante ali pra você, ele vai acrescentar. Então você vai lá, consegue pegar aquilo dali, você pode aumentar a sua estamina. Tem umas mudanças? Tem mudanças, que nem você disse. O steak agora, ele não vai aumentar a sua estamina, ele vai preencher aquilo que você tinha. Se você quer aumentar a estamina, você agora vai ter que achar um bichinho apropriado no cenário para ele aumentar. Então eu vejo que tem duas medidas. Uma, que é meio que para auxiliar quem está começando agora, e outra, que é para fazer te obrigar a você explorar o mapa, para você poder saber os pontos exatos, aonde que eu vou pegar o bichinho, porque não vai ser ponto aleatório. Então onde que eu vou pegar aquele bichinho para enfrentar tal bicho? Que nem mesmo, eu vi na live de vocês lá do Magna Malo,
Eu vi você subindo lá com o cachorrinho lá, pegando um passarinho pra aumentar a defesa, outro pra aumentar a estamina. E depois aí um ia lá atrás pra pegar a Hatian, o outro caçava a Mizutsune, pra chegar os dois juntos ali, descendo a cacetada no coitado do Magnamalo. E enquanto um já tava com um buff de defesa lá em cima pra ficar cutucando o bicho a todo tempo. E dá pra ver que o bicho tá agressivo, tá violento, né? Então nossa, é uma mecânica que ajuda, né? Então eu vejo que tá pra colocar ali pras pessoas que estão começando agora e outros que é pra explorar, cara. Na minha visão. Entendeu? Nossa. Pra fazer, ó. A gente fez isso aqui pra você explorar. Exatamente. Olha, a minha opinião sobre isso, eu já puxei justo essa conversa porque eu queria falar sobre isso também. É, no começo jogando a primeira demo, eu não fiz muito isso, né? Eu só seguia uma linha reta até o monstro. Agora que tem, no caso do Magnamalo, eu tive que fazer isso porque você precisa ter mais vida, você precisa ter mais estamina, você precisa estar melhor para você poder enfrentar, porque o dano dele é muito, muito alto. Né? Geralmente ele te dá 2 hits e acabou. Né? Então, fazendo essa mecânica que eu tô fazendo agora, né, na caçada, de você poder ir atrás dos bichinhos para poder aumentar todos os seus buffs, tanto de estamina, vida e defesa, e ataque também, né? Cara, eu tô maravilhado com esse jogo, porque você vê novas visões do cenário, você vê como que o cenário tá bem construído. Às vezes eu tava subindo pra enfrentar o Magnamalo, ele saía do lugar que eu tava acostumado a pegar ele e iria pra outro lugar. E aí você começa a achar outros caminhos, pra você poder ir, um caminho que tem um buffzinho ali que vai te ajudar também, o outro ali tem mais um e tal. Então isso fica muito bacana pra você explorar o cenário mesmo, né? Quando... O caminho não vai ser só você ir em direção ao monstro, usa os itens que já tá no seu bolso e pronto, acabou. Não, mano, você vai ter que subir naquele morrinho, você vai ter que fazer isso, aquilo. E também não é uma coisa tediante por causa do cachorro. O nosso doguinho lá tá sensacional, mano. E você comentou, Rick, de pegar o item, que antigamente você, tipo, agachava, pegava o item, ficava apertando o botão, pegava outros itens, aí você desagachava, né, levantava, né? era uma mecânica que, sinceramente falando... Eu sei que tem gente que gostava disso aí. Eu acho que isso foge do que é o gameplay do jogo, entendeu? Mas é uma opinião minha, claro, né? Eu acho que como tá hoje em dia, que você vai e passa com um cachorrinho, você passa no meio dos ossos e pega os ossos ali e já farmou os 3 ossos de uma vez, eu acho que você foca mais no que o game te apresenta, que é a caçada, né? Você acaba focando mais no gameplay da caçada e na exploração do mapa, como o próprio Punks falou, né? Que a exploração do mapa acaba sendo algo muito gostoso de fazer, passear e descobrir lugares ou até fazer novas mecânicas, olha, eu vou bater nele aqui, quando ele correr para tal lugar, eu vou pegar esse atalho aqui, vou chegar lá antes dele. Eu acho que... E continuar farmando, né? Porque se você ficar parando para farmar como você farmava antigamente, você tira o foco da batalha, né? Eu sei que tem gente que gosta disso, que gostava desse negócio mais slowdown de como era o Monster Hunter. Mas eu acho que essa mudança só veio para melhorar mesmo. Desde o World, agora com o Rise ainda, tá mais rápido ainda. Então, essa mecânica eu realmente concordo que tem muita gente que se afastou de Monster Hunter por causa disso. Eu conheço, assim, casos pessoais, assim, pessoas próximas, amigos, que se afastaram por causa dessas mecânicas. Porque o jogo, quando você vê o endgame dele, ou até o meio do jogo até o endgame, você vê que ele é bem dinâmico, você caçando os monstros lá é muito divertido, você com a armadura bonita lá e tal, com a arma poderosa. Só que o começo dele, antigamente ele era bem devagar mesmo, né? Você tinha que parar e você tinha que realmente farmar. Um dos itens que você mais precisa em todos os Monster Hunters é o mel, né? Então você tinha que pegar mel pra caramba, você tinha que... Tinha que farmar muito mel. O mel é o... Chegou no Freedom Unite ali, o gatinho pra te ajudar, né? Mas, cara, você tinha que farmar muito item. Então isso daí espantava muita gente mesmo. E eles foram melhorando aos poucos. Eu acho que a primeira vez que eu vi uma melhoria bem interessante foi no Generations Ultimate, que foi essa mecânica de você abaixar e só segurar o botão, né? O Generations Ultimate foi... Não sei se o Generations já tinha isso, eu acho que já tinha. Mas assim, nessa linha do Generation Ultimate, eles já colocaram isso de você só abaixar
segurar o botão e ele já carva tudo que você precisa. Aí depois eles foram melhorando, né? Você carva 3 de uma vez, 4 de uma vez. Eu acho que eles foram percebendo que isso não é o foco principal que o pessoal quer, né? O pessoal quer chegar, quer pegar sim os seus materiais, mas não de uma forma cansativa, e quer partir pra caçada, né? Que é o gameplay, né? Exatamente, matar é o principal do Monster Hunter. Bom, pode falar, mano, Rick. Não, só pra eu complementar, porque assim, realmente, eu sei, né? Eu já vi também pessoas reclamando aí que eu preferia mais a mecânica antiga do que a nova e tal. Mas eu vou ser sincero, eu joguei Monster Hunter logo no início, lá no PSP, em 2008. Eu nem sabia o que era Monster Hunter, eu coloquei, fui jogar o Monster Hunter ali, não entendi nada, até que uma vez eu falei que eu fiquei batendo nos monstros na tela lá, coitado, matava tudo quanto era bicho e ficava apertando o botão pra ver o status, pra ver se eu tava ganhando XP. Olha a ideia. aí foi com o World, quando eu vi a mecânica do World em trailer, quando eles mostraram na E3, eu falei, não, isso daí não pode ser possível. E quando eles foram pra TGS e mostrou mais do jogo, eu pude ver como que o jogo era, eu fiquei doido com aquilo. Então, o que me irrita mais em Monster Hunter, eu terminei o Monster Hunter World inteiro, e depois eu comecei a jogar os antigos, e fui de boa, fui levando. Mas o que me irrita, por exemplo, é o cara para, você vai tomar um pote, o cara para, levanta os braços, tipo, fiquei forte. Tu ficou forte, tomou uma porrada do bicho na cara. Eu recuperei 50% do meu HP, o bicho me bate, tinha 80. Pô, tá brincadeira comigo. Né? Eu ficava bravo demais com isso. Eu ia comer alguma coisa, ou eu tinha que pegar aquele Monster Hunter 3 Ultimate, que é o mais mukirana dos Monster Hunter que eu já vi. Nossa, demais. Eu precisando ali de um item, por exemplo, do Brachydios, eu enfrentei, juro pra vocês, meus amigos, eu enfrentei o Brachydios 32 vezes seguidas, assim, eu passei um domingo inteiro enfrentando ele pra conseguir pegar um maldito item pra conseguir completar a armadura dele, entendeu? E o foco do... é igual Pokémon, pô. Pokémon, qualquer ideia. É você pegar um Pokémon e evoluir ele. Monster Hunter, a ideia é qual? É você ir e caçar o monstro. A coisa mais tediosa que tem nos Monster Hunters antigos é quando a pessoa vem com aquelas missões de guerra. Por favor, se você precisa de tal item, de pegar tal negócio de osso. Aí você... Eu lembro até hoje, eu tava jogando... Não lembro qual Pokémon. Qual Monster Hunter eu tava jogando. Começando lá e eu fiquei lá. Cara, Hypned Mushroom. Cara, aonde dropa essa maldito Mushroom? Eu acho que tava jogando, acho que é o Tri, cara, do PSP. Era terceira geração. Eu acho que era o Tri do PSP e, assim, ele tava todo em japonês, então eu não conseguia ver comentário, nem nada. Eu falei, meu Deus do céu, eu não acho, já peguei todos os Mushrooms dessa tela, não é possível. Eu não consigo pegar esse item, não consigo, não dropa. Aí eu comentei num grupo, aí alguém falou assim, não, você tem que deixar o bichinho comer lá, depois você mata. Mano, como é que eu ia saber isso? O Tarof, você tem que deixar o Tarof comer. É. Tem que comer, e na hora que ele sai dali, você bate nele e fica brilhando. Ah, sim, mas eu não sabia. E tava tudo em japonês, né? O jogo não saiu em inglês, né? Não tinha patch de inglês naquela época. A Quest até explica isso na Quest. No do Switch, né? Tá em inglês. Tá lá. Você vê, a Quest explica. Mas em japonês, eu não sei japonês, cara. Não dá. No Tri, por exemplo, tem um lá que é uma missão que eles pedem pra você pescar 3 goldfish. Então, beleza, vou lá, jogava vara lá, vinha tudo quanto era bicho, mas não vinha o maldito goldfish. Então, pô, entendeu? Aí eu fui caçando, eu vi um vídeo do Pancada explicando, tem que pegar o Sneak Pillar, tem que pegar isso daqui, o Bitterberg lá, sei lá. Firefly. Aí você combina os dois, você joga, puf, ele aparece. Eu falei, cara, tá de brincadeira. Sabe, você fica o dia inteiro. E aí, com essa nova mecânica do Rise vindo também, do Monster Hunter World, pra mim, pelo menos na minha concepção, fica muito melhor, porque ele te dá a possibilidade de você fazer um gathering muito mais rápido, E sem ser chato, monótono, de você ter que ficar correndo pelo cenário. Antigamente, Monster Hunter, as coisas eram aleatórias. Ali dava um spot, e quando você voltava, o spot não estava mais ali. Estava em outro local, entendeu? Não, você sabe aonde tem o item. Ele vai dar respawn o tempo todo ali. Nossa. Beleza. E pior que isso era randômico, cara. Aí tinha vezes, por exemplo, eu fiz uma quest outro dia no Genesis Ultimate. E a quest, assim,
aquela quest eu sei que eu já tinha feito ela, e uma vez eu fiquei quase até o final do tempo dela tentando pegar o material que eu precisava pegar. E assim, eu fui fazer essa quest de novo, agora no Switch, e simplesmente os itens eu peguei muito rápido, muita sorte. Porque, primeiro, é randômico os spots. Segundo, o que vai cair também é randômico. Eu, tipo, em 5 minutos eu terminei tudo. Você não acredita que eu terminei essa quest. Em 5 minutos eu terminei tudo, cara. Na outra eu fiquei, tipo, 50 minutos. São coisas que eu acho que do jeito que tá hoje em dia, não tem como, cara. Não tem como. A gente acaba tendo uma dinâmica melhor mesmo. Pra mim, as mudanças são todas bem-vindas aí. E é isso. Então. Teve muitas melhorias na franquia Monster Hunter, desde a primeira, obviamente, né? Uma coisa que eu acho muito engraçada, entre aspas, é que tem gente que reclama que Monster Hunters antigos não tinham certas mecânicas. É uma coisa que é impossível porque vem da evolução do jogo, né? Então o jogo evoluiu bastante. A gente tem muita coisa pra falar sobre Monster Hunter, galera, mas é melhor a gente finalizar esse podcast por aqui. Né? A gente já falou. Até porque não era o podcast de Monster Hunter, né? Exatamente, é um podcast só pra gente se apresentar pra vocês aqui, o Triforce Cast. Eu, Mano Pancada, Mano Rick e Mano Cioff. Eu só queria deixar claro uma coisa: que a gente falou um monte de coisa que eu acho do Monster Hunter Rise, e o jogo vai ser lançado daqui a 6 dias. A gente não vai conseguir editar esse podcast. Já avisar pra galera, né? A gente não vai conseguir editar esse podcast a tempo. Esse podcast vai sair com o lançamento do jogo e as pessoas vão dizer: poxa, mas eu tô vendo o jogo aqui, ah, ele tem isso mesmo. Então se você estiver vendo isso agora e falando assim: olha, ele tem todas essas coisas que vocês falaram que não ia ter, ou tem coisas que vocês falaram que ou não tem coisas que falaram que ia ter, não importa. Saiba que a gente tá falando com base só que a gente viu a demo, cara. Exatamente. E assim, a gente acabou falando sobre o Monster Hunter Rise porque é o que tá deixando a gente frenético, né? A gente só quis debater mesmo um pouquinho, mas, lógico, muitas das coisas que apareceu na demo vai chegar no produto final, e outras coisas a gente vai descobrir na hora. Ou o pessoal já vai reclamando, falando: olha lá, esses caras falaram um monte de asneira e não tem nada a ver. Não. Não esquece de comentar aí onde você viu, na plataforma que você viu esse áudio, né? Não esquece de comentar aí, cara, as besteiras que a gente falou. Isso aí eu acho que é importante, né, cara? Com certeza. Tem que falar mesmo. Mas para um primeiro podcast a gente já falou bastante, a gente se apresentou, acho que o pessoal já conhece um pouco da gente, né? Lembrando pro pessoal que tá escutando aí que é um primeiro podcast, né, que a gente tá fazendo junto. Então, obviamente, a gente vai ter aí as nossas falhas, né? A gente vai esquecer informações, talvez, né? Talvez a gente pode ter falado uma informação errada. Então, por favor, se vocês verem uma informação que está errada, comentem aí para dar uma força pra gente aí no podcast. Sim. Beleza? Onde que a gente pode encontrar vocês? Eu vou pedir para vocês falarem primeiro, depois eu finalizo. Mano, Rick BR, onde a gente consegue te encontrar, mano? Olha, eu tô no YouTube como Rick Dia. Só colocar lá. No Twitch também, de vez em quando eu faço vídeo lá também está como Rick Dia. E no Instagram e Twitter também está como só Rick Dias com Z no final. Pode me encontrar lá, que eu converso, bato papo com todo mundo. Boa! Aí sim, e você, Mano Cioff? Ai, cara, eu tô no TikTok, eu tô em tudo, cara. Mas vou falar só as más que eu mais estou usando no momento mesmo, que é o Insta. Arroba Cioff, então tem o Insta. Tem o YouTube, que é o Cioff Gameplays ainda. Então continua sendo o Cioff Gameplays, cópia aí do Pancada Plays, né? E na Twitch, o Cioff é Cioff RPG Plays. É um pouquinho diferente, mas vai ficar desse jeito. Ah, também tem o Facebook também, que também é Cioff Gameplays, né? Como no YouTube. E é isso. Bom, eu tenho a minha rede principal, que no caso seria o YouTube, né? Que é onde eu faço o meu conteúdo ali, faço as minhas lives. Ultimamente não estou fazendo vídeos, mas tem bastante conteúdo lá para quem se interessar, e principalmente na franquia Monster Hunter. Só lembrando que
O meu canal, ele é bastante focado em Monster Hunter, mas não apenas em Monster Hunter. Então a gente está trazendo esse podcast e eu vou estar postando também vídeos ou lives, trazendo lives aí de jogos variados aí no canal também. Vocês podem me encontrar também no Twitter, Pancada Plays, né? Eu também estou no Facebook, tem uma página que é voltada para a divulgação do meu canal lá no Facebook, que é Pancada Plays. E também tem o meu Instagram. O meu Instagram, ele é Pancada Plays também, só que ele é mais... Eu uso ele mais pro pessoal e pro canal, né? Ele é meio misturado ali, né? No caso, o Twitter eu uso mais para o canal mesmo, o Facebook também para o canal. Então é isso. Esse foi o nosso primeiro podcast aqui da Triforce Hunters. Espero que todos tenham gostado aí do podcast, galera. Se quiserem dar dicas aí pra gente, né, pode colocar aí nos comentários e a gente vai... estudar aí a mudança para sempre melhorar aí o nosso podcast. Muito obrigado, mano Rick, muito obrigado, mano Cioff. Eu que agradeço, com certeza, agradeço a todo mundo, agradeço o mano Cioff, mano você também, mano Pancada. O mano você, Pancada. O mano eu. Pelo podcast, que é uma coisa que a gente estava querendo já fazer já um tempinho já, da gente passar nossas experiências também, um pouco de conteúdo e conversar, bater papo, que é... E juntar a galera aí que curte videogame em geral, não só Monster Hunter, mas videogame em geral aí, pra gente bater um papo legal aí, suave, e um papo inteligente. É isso. E muito obrigado a você que assistiu ou ouviu esse podcast, né, dependendo da plataforma que você estiver acompanhando a gente. E é isso, pessoal. Nos vemos aí no próximo podcast. Valeu! Valeu! Valeu.